Oi, oi, plantinhas e plantinhos lindos e lindas! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E, gente, no vídeo de hoje, amores, temos mais o quê? Atualizações, mais segredos, mais novidades aqui no mapa do Avatar World. Então, se você já gostou desse título, gente, não esquece, né, amorzinhos? Do que, Mari Games? De deixar o seu like, de se inscrever no nosso canal e também de ativar o sino de notificação, pessoal! E o vídeo de hoje promete a novidade onde, amores? Seria na padaria? Não, seria no estúdio de dança? Não, seria no estúdio de balé? E seria também aqui no pet shop? Poxa, que poxa, já fizemos um super vídeo do pet shop. Se você não assistiu, ó, assiste depois de assistir esse aqui, amores. Hoje a super novidade é aqui na nossa escola. Mas antes eu não podia deixar de falar, né, gente? Quem é que tá animado pra nossa casinha de decoração? Cruzes, quero decorar logo no Avatar World, pessoal. Agora sim, vamos entrar aqui na escola. Antes de eu mostrar pra vocês tudo o que tem aqui no refeitório, gente, vocês ficaram sabendo que tem objetos escondidos novos por aqui no Avatar World, especificamente aqui na escola? Olha só, por enquanto aqui a gente não tá vendo nada, já vou começar a caçar aqui algumas coisas. Olha só, amorzinhos, já achei um aqui. Eu vou levar essa caixinha. Cadê as minhas meninas? Meninas, bora que bora! Eu vou usar hoje a Marizinha aqui, gente. Vamos trocar a roupa da Tokamari. Pô, Tokamari, me desculpa. Poxa, que poxa. Vamos colocar uma roupa na Tokamari, gente, de escolinha. Bora, então segura isso aqui, Marizinha, e vamos lá pro outro lado, porque eu acho que tem mais presentinhos assim. E pra quem não sabe, isso daqui eu acho que são pelúcias, amores. Olha só, elas podem brincar, elas podem jogar pro alto e tudo mais pra vocês colecionarem. Vamos ir lá no outro lado. Aqui nessa porta também tem um outro pelúcia. Olha só que fofura. Cruzes. E agora, amorzinhos, vamos que vamos fazer o quê? Vamos tentar achar um uniforme pra dona Tokamari. Tokamari. Eu acho que aqui nos nossos armários deve ter algum lookzinho. E nós... Olha! Tem outro pelúcia aqui, escondido. Poxa, que poxa. Segura aí pra gente, dona Marizinha. Marizinha, esse aqui faz gesto também? Ah, também faz, gente. Aquele de jogar pra cima, olha só. Que divertido, não é mesmo? Mas agora a gente deve ter uma blusinha. Aqui, achei uma blusinha. Bora pegar esse uniforme, será? Vamos pegar esse daqui, ô Tokamari, pra você. Olha que bonito. Pronto, que lindo. Deixa eu colocar esse aqui nela pra ela ficar mais aconchegante, né? Olha que bonita que ela tá. Gente, queria dizer nada não, viu? Mas as minhas meninas estão muito fofas de uniformes escolares, fala a verdade. Cruzi, segura aqui, segura aqui. E agora, bora pro refeitório, né, amorzinhos? Porque olha só o tempo que passou e as crianças ficou com fome todo esse tempo. Poxa, que poxa, menino. Hoje é seu dia de brilhar, você vai comer no refeitório. Gente, quem é que lembra desse gesto, hein? Ó, toda vez que o personagem ele ficava nesse cantinho, ele fica com gesto de tipo, ai, tô com fome, quero merendar, pão com mortadela e guaraná. Ai, gente, aplicando aqui nessa fotinha, amorzinhos, tem essas fotos das comidas. E olha só, será que tem comida surpresa? Gente, será? Olha só esse ponto de interrogação. Não tinha visto, Wilson. Bom, enfim, né, amorzinhos? Agora é o dia de brilhar. Bora que bora, então? Vamos entrar aqui no nosso refeitório. Chegando aqui, vamos deixar esse negocinho aqui de ladinho, bonitinho. Será que tem? Nossa, Mari Games, eu ia tentar fechar a porta. Olha lá, a porta fecha, mas ela abre sozinha. Tudo bem. Agora, amorzinhos, olha só. Vindo pra esse cantinho, nós temos esse espaço de gesto. Mari Games, o que significa esse gesto? Poxa, que poxa. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui na parede, amores, tem um cardápio em formato de pão de forma. Olha só que bonitinho. Quando você coloca o seu personagem aqui próximo, igual a Tokamari, temos o primeiro gesto da personagem analisando o cardápio e aprovando. Tipo assim, uau, que legal que hoje vai ter isso no meu almoço. Eu gostava muito disso. Ainda bem, né, Marizinha? Vem aqui ver se tem o que você gosta. Bom, agora a Marizinha vai lá ver o cardápio. Deixa eu deixar a Tokamari aqui. Marizinha, aí, tem o que você gosta? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, poxa, não tem minha fruta favorita hoje. Poxa, que poxa, viu? Que dia que vai ser minha fruta favorita? Eu não sei. Eu também não, Marizinha, meu anjo. Gente, voltando aqui pra Mari Games, é isso. Só tem esses dois gestos. Esse aqui de desaprovação do cardápio. Eu não gostei desse cardápio. E esse aqui que é o aprovando o cardápio. Deixa eu ver se tem mais. Não, agora são só esses mesmo. Vindo pra cá, vem pra cá, Marizinha. Chega de olhar o cardápio. Tudo bom. Ai, tem uma plantinha aqui, ó, que não acontece nada, hein, gente. A plantinha não é segredo. Poxa, que poxa. A gente já quer clicar em tudo, né, amores? Pra tentar descobrir um segredo super secreto. Vindo pra cá, amorzinhos, temos esse hambúrguer aqui, que é um hambúrguer do quê, gente? Do lixo. Então deixa eu pegar aqui um refrigereco e jogar no lixo, ó. E se você clica de volta, ele te devolve todo o pão. Aqui temos um cartaz de um pão de forma com café se abraçando. Amei, Wilson, gente, muito bonitinho. E aqui temos o nosso o quê? Máquina de lanche.
dentes. Gente, mas que gostoso. Eu só fiquei na dúvida desse buraco que tem aqui embaixo. Se vocês souberem pra que serve esse buraco que tem aqui embaixo, eu preciso que vocês me contem, gente, porque eu não entendi não. Olha só, tudo que eu quiser colocar ali embaixo não fica. Inclusive, não fica aqui, ó, o refrigerante Toto Palmer Games. Isso aqui é um suco, poxa que poxa. Não fica o suco, não fica a bandeja. Eu achei que a bandeja ficava ali embaixo pra quando você clicar no que você quer, caísse direto na bandeja, mas não cai. Nem que a bandeja fique aqui embaixo, ele também não cai, gente. Ele fica ali embaixo, no chão. Então, o que acontece? As nossas meninas vão ter que segurar as bandejas delas, né, amorzinhos? Olha só. E a gente faz assim, pessoal. Olha só. A gente clica, ele cai no chão, aí sim você coloca. Entendeu? Você clica, ele cai no chão e aí assim a gente coloca. Vou colocar isso daqui pra cada uma. Deixa eu fazer uma bandeja bem bonita, né? Sem bagunça. Toca Mari vai comer uma maçã. Bora, Toca Mari. Maravilhas. A Marizinha vai comer um moranguinho. Bora, Marizinha, no moranguinho. Ah, vou colocar um chocolatinho pras duas. Olha só, um chocolatinho aqui. Um chocolatinho pra Marizinha também. Gente, o legal é que cabe bastante coisa, né? Olha, não vou tirar os salgadinhos, mas eu vou clicar aqui. Vamos ver até onde isso daqui vai, né, gente? Ó, eu vou clicar em um em cada aqui pra ver se é infinito, se dá pra... Oh, meu Deus do céu, que susto! Já tem ali, ó, tá... Ih, rapaz, não é infinito não, hein? Então, se você for servir bastante coleguinha, bastante aluno e a turma for grande, fique você sabendo que não vai dar pra todo mundo não, amorzinhos. Então, seria bom uma turminha de uns 4 pessoas, mais ou menos. Poxa, que poxinha, mas tudo bem, tá ótimo isso. E, gente, eu tô cismada com uma coisa. Parece que tem uma cama elástica aqui embaixo, não parece? Olha só. 1, 2, 3 e pula, pula. 1, 2, 3 e pula, pula. Gente, do nada as coisas pulam. Vamos jogar aqui no lixo rapidamente. Vamos fazer a limpeza, né, amorzinhos? Porque a gente não quer nada desorganizado. Porque eu sempre fico fazendo bagunça em todos os meus vídeos. Ah, e você já deixou seu comentário nesse vídeo? Não esquece, amorzinhos, de comentar nesse vídeo. E o nosso like, amorzinhos? Como é que tá esses likes aí? Será que a gente já bateu 200 likes? Será que a gente já bateu 100? 200? 300? Bora subir a meta dos likes. Cada vez mais likes, mais divertido, não é mesmo? O YouTube gosta dos nossos likes. Bora deixar dedinho no like, pessoal. Agora eu vou fazer aqui rapidamente aqui de novo, né? A bandejinha da Toca Mari e da Marizinha. Agora nós entendemos como é que funciona isso. Ih, peguei uva. Agora vai ser uva mesmo, Marizinha. Vou pegar só um refrigerantinho aqui pra cada. Que bonitinho. Vou pegar um chocolatinho pra cada. Pronto. E é isso. Agora vamos lá pegar o nosso almoço. Bora que bora. Plantinhas maravilhosas. Vindo pra cá, amorzinhos. Nós temos esse outro balcão aqui, gente. Olha só que bonitinho. Que tem esse LED aqui em cima. É, não é LED, né? Essa placa aqui, ó, de talheres. E não clicando nela não acontece nada. Aqui também tem outro negócio que também se eu clicar não acontece nada. Tem caixinha de som, que é normal, né? Tem essas fotinhos aqui também que não acontecem nada. Aqui tem outras bandejas que, olha só, é super legal que se você tirar tudo... Olha só, amores, elas deixam ter mais, mas porém não são infinitas, sabe? Então, olha só, que legal. Deixa eu fazer certinho agora pra vocês verem. Eu vou tirar desde a última, tá vendo? Meu Deus, pra que eu faço essas coisas? Eu baguncei tudo! Pera aí, gente, um passo de mágica, elas vão estar todas organizadas. Voltamos à programação inicial. Fala a verdade. Aqui temos talheres, olha só. Parece que são 50 milhões de talheres, né, Avatar World? Mas, gente, não se iluda, viu? Porque o talher, assim como as outras comidinhas, as outras coisas, olha só, eles não são infinitos. Porém, eles deixam tirar bastante, hein? Olha só o tanto que eu tirei. Eu acho que uns 20, 30. Mentira, 30 não é não, a Mari Games não se empolga. Vou colocar aqui uma colherzinha pra cada uma. Olha só que bonitinho que tá ficando. E aqui, amorzinhos, ó, temos o pratinho, que é o pratinho do almoço. E é a mesma coisa, se eu tirar, ele vem com mais pratinhos ali. Ai, que bonitinho. Toto Pão, Marizinha. Tô trazendo só o negócio da Marizinha. Gente, olha só, aqui temos um tapete, que é tipo o tapete pra galera fazer a fila, sabe? Eu acho que é isso. Aí esse tapete te leva lá na frente, onde você pega o refeitório. Ou pega o refeitório não, Marizinha? Pega a comida, poxa, que poxa. Gente, vindo pra cá, tem... Ah, vocês repararam numa coisa? Aqui, ó, tem umas portinhas. Eu não sei pra que exatamente são essas portinhas, mas olha só, dá pra você colocar itens aqui dentro. Eu não sei pra que é, não sei se futuramente vai vir coisa nova, mas eu achei interessante. Eu achei uma coisa mais, assim, pra fazer uma surpresinha, sabe? Achei legal, achei tendência. Vindo pra cá, nós temos essa outra portinha que tem os guardanapos. E nós podemos tirar o guardanapo assim, ó. Se eu pintar aqui, se eu fizer alguma coisa aqui, ó, não acontece nada, porque teve lá na padaria um truque com guardanapo, né, gente? Quem que lembra? Deixa eu pôr o guardanapo aqui no meio das coisas das meninas. Aqui temos um negócio aqui. Olha só o que temos por aqui!
Achamos mais um trem desse, gente. Um trem desse foi ótimo, né? Vamos começar a fazer coleção aqui, porque eu tô sabendo que tem um monte. Olha só, já achamos mais um pra nossa coleção. E, gente, comenta aqui pra mim se vocês sabem pra que servem esses pelúcias. Mas eu acho que são só pelúcias mesmo, né? Mas, gente, poxa, eu acho que não tem muita coisa não, gente. E olha só, aqui tem uma máquina que parece ser de suco. Mas, se você for apertar o botão, ela não é de suco não, pessoal. Ela é só de aguinha. Aí você pode colocar o copinho aqui e pegar a sua aguinha, certo? E coloca aqui, não sei se eu quero colocar... Aê, ela ficou bem atrás ali do pratinho, que fofo. Vamos colocar atrás do pratinho. Olha, gente, cabe muitas coisas aqui. O que é isso aqui? Ah, eu vou colocar isso aqui na comida da Marizinha, esse aqui na comida da Tocamari. Ixi, falei ao contrário as meninas aqui. Mas vocês entenderam, gente, quanta coisa. E olha só, os copos, mesma coisa, amores. Se vocês tirarem, dá pra vocês terem mais copos. E aqui, eu sei de um segredo super secreto. Eu não sei se vocês sabem, mas se você esvaziar aqui, amorzinhos, olha só. Toda essa... Eu nem sei se eu tô esvaziando, porque eu não tô clicando. Ai, já saiu! Ai, que da hora! Se você esvaziar toda a sua aguinha ali, amorzinho, já sai um presente pra gente. Olha que divertido. Temos aqui um super o quê? Um super pelúcia. Amém! Maravilhoso. Eu vou jogar tudo isso aqui no lixo, porque hoje eu tô muito organizada, hein? Cruros, Marigame, você foi abduzida? Por que você tá tão organizada hoje? Temos personagens novos, tá, amores? Esse daqui é um deles. Olha só que divertido. Gostei do óculos, hein? Vamos colocar na Marizinha pra ver como é que fica. Tudo bom, Marizinha? Que divertido, Tocamari. Você agora? Ah, Marizinha, tá cobrindo nada com seu negocinho de cabelo. Gostei do seu, hein, amores? Olha, uma menina. Tá usando brincos. Que menina bonita, maravilhosa. Vamos vir pra cá agora, pessoal. Tutu Pão, deixa eu pegar Marizinha. Meu Deus do céu, esse negócio de ter vindo tudo prontinho. Marizinha, vem aqui também. Pronto. E aqui temos a nossa fila, gente. Fila do quê? Fila dos alimentos. Aqui temos essa nova personagem. E temos um personagem lá dentro também. Aqui temos esses negocinhos aqui, que eu não sei pra que é. Não sei o que pendura aqui, porque aqui não tem nada pra pendurar. Poxa, que poxa. Aqui temos um super... Tutu Pão, senhora, me desculpa, meu Deus do céu. É uma senhora de idade, eu fiz isso com ela. Me desculpe. Gente, que lookinho bonitinho, olha só. Será que esse avental, ele é junto, gente, com essa blusa? Porque essa blusa eu achei muito bonita. Bom, depois a gente pode ver isso, tá, amorzinho? Se a gente consegue pegar essa roupinha dela, porque, meu Deus do céu, senhora. Essa roupinha é muito bonita, eu quero ver se eu consigo pegar essa blusa depois. Ah, não, vou ver agora. É rapidinho, prometo. Não vai demorar nada, amores. Gente, não esquece de ficar comigo aqui até o final do vídeo pra vocês pegarem todas as dicas e saírem daqui cheio das novidades, tá bom, amores? Então não vai embora não, viu? Fica até o final, pessoal! Deixa eu pegar essa roupa aqui, ó. Pronto, pronto. E vamos colocar nela aqui rapidinho, só pra ver se essa avental é ju... Ah, não! Ai, meu Deus do céu! Olha que look mais bonito! Ai, gente, eu vou colocar na Silvia. Gente, pra quem não conhece essa personagem, Tutu Pão Silvia, me perdoa. Essa personagem é a Silvia, tá? Ela é a mãe da Anne e da Amanda Pater. E, amores, eu não tô dando conta, não. Não, eu vou deixar essas roupinhas aqui. E olha a dona Silvia como ela ficou bonita, meus amores, essa roupa. Eu não acredito nisso. E olha só. Ah, esse aqui tá normal. Esse aqui... Ih, senhor, desculpa. Depois eu vou colocar você lá. Gente, tá muito bonito isso aqui. Pelo amor de Deus, gostei demais. Bom, eu tirei o senhor de lá de dentro, vou ter que pôr de volta. Vou colocar essa senhorinha aqui com essa roupinha mesmo, gente. Só pra fazer o vídeo, tá? Mas aqui, ó. Pronto. Tudo sob controle. Gente, olha só. Pera aí, rapaz. Não é possível. Gente, pera. Eu acho que toda vez que você reseta o seu game, eu acho que ele tem novos ingredientes aqui, amorzinhos. Pera, por quê? Por que que eu tô falando, Wilson? Gente, porque quando eu vim aqui da outra vez... Não, ó, rapaz. Isso aqui tá certo? Não tinha. Ai, gente, olha só o tamanho desse hambúrguer. Não tá certo isso aqui, gente. Não tinha, amor. E sabe o quê? Esses hambúrgueres aqui não eram os macarrones e tudo mais. Não era isso aqui. Mas olha só o tamanho que ficou o hambúrguer. Tá certo isso, rapaz? Eu não sei não, hein? Mas olha só, da Marizinha vai ser o menorzinho. Marizinha, você tá muito fitness hoje, viu? Vai pra cá, meu amor. Vai pra cá. E Tocamari, você tá comendo muito, hein, senhora? Tá comendo muito. Moço, senhor do céu. E agora eu vou colocar ele de volta ali, gente? Bora colocar ele de volta. Ah lá, consegui. Pronto. Gente, e olha só, outro segredinho que eu acabei descobrindo. Aqui dentro não tem nada, né? Tô clicando aqui, ó. Não acontece nada, poxa que poxa. Esse senhor aqui, ele não tem gestos especiais. Tutu Pão, Tutu Pão, Tutu Pão, Pão, Pão. Eu acabei de colocar ele lá dentro, rapaz. Ai, consegui. E essa senhorinha aqui também não tem gestos normais, não, gente. Gestos normais foi ótimo. Não tem gestos especiais, ou seja, gestos são aqueles que a gente já conhece. Agora, clicando em tudo aqui, nós achamos uma porta super secreta. E o que será essa porta super secreta, gente? Vamos abrir aqui. Com certeza ela precisa de uma chave, né? Porque não ia ser fácil pra ninguém. Poxa vida, viu? Deixa eu ver se tem gesto aqui, ó. Nessa parte aqui que tem que... Ai, meu Deus do céu, essa roupa é muito fofinha também. Nessa parte aqui que tem que limpar... Olha! Ela não entra. Ai, que susto!
susto! O que aconteceu? Gente, calma aí! Ah, achamos mais um segredo! E agora, cadê minha senhora? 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 Ah, minha senhora foi abduzida. Peraí, deixa eu ver. Não, pera, não... Ai, que susto, não dá mais... Ai, consegui abrir. Pera, a gente conseguiu, Wilson? Pera, o que que é isso? Gente, é um segredo. É um segredo de uma receita super secreta. Amores, se vocês souberem, essa receita come... Ah, não, pera que eu preciso ver uma coisa. Não, pera. Vamos na aula de ciências, não é possível. Não é possível, Wilson. Deixa eu ver aqui na aula de... Tutupão, uma água rosa aqui. Essa água rosa já tava ali, eu não tô lembrada. Deixa eu ver aqui na aula de ciências. Isso aqui tem alguma coisa aqui dentro, será? Gente, não é possível. Aonde que tem essa meleca rosa? Ai, não tô sabendo, amores. Não tô sabendo. Eu achei que fosse ali, mas eu acho que essa meleca não é rosa. Deixa eu ver o gesto dessa meleca. Ah, aqui é rosa. Mas eu acho que não é não, amores. Deixa eu ver se aqui dentro tem alguma coisa. Também não. Deixa eu ver aqui. Aqui também tem esse, mas esse daqui é troféu. Ai, gente, é troféu. Pera, esse é troféu, mas esse aqui tem alguma coisa dentro. Ai, deixa eu ver se é isso mesmo. Poxa vida, deixa eu pegar esse aqui agora. Será? Cururus, quanta gente. Do nada brotou a galera aqui, hein, amores. Menos a senhora, que a gente não tem a senhora. Ô, pessoal. Poxa aqui, poxa. Olha só, tem isso aqui, ó. Mas isso aqui não faz nada não, amorzinhos. É fake news. Gente, e aí? O que que acontece aqui? Alguém sabe desse segredo? Esse aqui eu não descobri ainda. Então você tem a missão de comentar aqui pra mim nos comentários, hein, amores. Pra me ajudar aí a descobrir esse mistério misterioso. Fala a verdade. O mistério do cartão misterioso. Vamos colocar os meninos e as meninas todas pra cá. Bora, todo mundo. Gente, toda essa galera aqui é nova? É gente nova na escola? Que legal! Bora abrir mais sala de aula então, né? Poxa que poxa. Temos que ter mais salas de aula, vocês não concordam? Amores, olha só aqui. Tem um... Mentira! Olha aí o som, pessoal! Temos um monte de pelúcias! Meu Deus do céu, quantas pelúcias! Já tô podendo fazer outra loja de pelúcia aqui, gente, porque olha isso! Tô passada! E é pelúcia mesmo? Deixa eu pegar um personagem aleatório, deixa eu ver aqui, deixa eu pegar esse aqui de brócolis. E é pelúcia mesmo, olha só! Ele jogando e tudo mais! Amores, amei o som! Olha quantos temos! São 2, 4, 6, 8, 10, 10! Muita coisa, hein? Amei! Aqui, amorzinhos, olha só, temos esse espaço e tem esses quadros. Esses quadros estão tanto suspeitos. Tem o sino e tudo mais. Esses quadros, olha, não sei não, hein? Eu não sei não. Eu acho que eles não me enganam, hein, Marigames? Eles não me enganam. Eles estão suspeitos. Suspeitíssimos. Alguém sabe alguma coisa dos quadros? Comenta nos comentários, hein, gente? Vamos colocar essas meninas pra sentar na mesa? Bora que bora. E também tem gestos essa bandeja, gente. Tem gestos, eu vou mostrar pra vocês. Tá tudo ocupado? Senhor, você fica aqui e as minhas meninas vão sentar tudo bom. E as minhas meninas vão sentar aqui, bem bonitas. Não senta, com a bandeja elas não sentam. Poxa vida, viu? Deixa eu organizar essa mesa. Pronto, vou colocar a primeira bandeja aqui. Tudo bom, espaçosa. Que espaçosa essa bandeja. Gente, mas essa bandeja é muito espaçosa. É possível, Wilson? Pera aí, então, pera aí. Deixa eu ver aqui essa mesa como é que é. Coloca esse aqui, fica aqui com você. Você senta aqui. Pronto, deixa eu ver essa mesa aqui se dá pra ficar melhor. Aqui tem uma e aqui tem outra. É, essa daqui ficou melhor, gente. Mas e aí? Cada amiguinho vai ter que comer junto na mesma bandeja. É sobre isso e tá tudo bem, né, amores? Fala a verdade. Ai, que da hora isso aqui. E tá tudo bem. Então a Toca Mari e a Marizinha comeriam aqui juntas, certo? E vamos supor assim, os outros amiguinhos... Gente, esse amiguinho foi parar aqui, foi? E esses outros amiguinhos comeriam aqui juntos, olha só. Amei, dá pra fazer histórias e tudo mais. E eu gostei bastante disso. Mas aqui a gente vai comer tudo junto e misturado. Bom, vamos começar a dar o alimento pras nossas meninas, né? Pra elas não ficarem morrendo de fome durante o vídeo, porque senão depois elas vão ficar brigando comigo, porque elas não são alimentadas e tudo mais, não é mesmo? Então tá, Toca Mari já está se alimentando. Olha só o chocolatinho aqui da Toca Mari. Cadê o chocolate? Chocolate. Ai, que delícia de chocolate, gente. Olha o refrigerantinho também. Toca Mari, segura seu refrigerante. Tudo bom? Acho que ela não quer isso aqui não, pessoal. Gente, eu não tô conseguindo deixar não. Ah, consegui agora. Ai, antes tarde do que nunca, não é mesmo? Pronto. Agora limpa a boquinha, meu amorzinho. Limpa a boquinha bonitinha. Ai, que fofa. Tá bom, né, Toca Mari? Tá bom. Agora, Marizinha, você quer começar por onde? Pela fruta, pelo lanche. Vamos pelo lanche. Agora você come sua maçã, toma seu refrigerequinho. Seu suco, né? Refrigerante, não, né? Suquinho é mais saudável, poxa. Vamos deixar esse aqui junto. Agora esse... Tudo bom? Vê se toma sua aguinha. Sua aguinha, senhora. Aê, garota. Tá muito cheia, né? Eu acho que até o jogo sabe que elas estão cheias, só na verdade. Olha que chocolate delicioso. Ai, gente, agora eu quero chocolate, poxa. Ah, limpa a boquinha, Marizinha. Pronto, limpa, bem bonito.
tá aqui, menina linda? Maravilha. Gente, tem uma coisa suspeita ali atrás da Marizinha, não tem não? Eu acho que aquele quadro ali tá meio suspeito. Eu acho que deve ser segredo. Vamos ver. Vamos ver que tá muito estranho aquelas cores. Agora, amorzinhos, antes da gente ver os próximos segredos, eu quero ver com vocês os gestos da mesa. Olha aqui embaixo, nós temos novos gestos e tá super fofo. Vamos fazer aqui na Toca Mari esse gesto. Agora na Marizinha esse gesto. Olha só, as duas com fome, se divertindo, comendo e tudo mais. Agora vamos usar o segundo gesto. Aqui o segundo gesto, tipo satisfeita. Ai, tô satisfeita. Maravilhosas. Agora esse gesto aqui, tipo assim, ah, isso aqui também é satisfeita, né? Nossa, mas elas fazem uma cara de brava, não sei. Eu tô tentando entender isso. Gente, é uma cara de satisfeita meio diferenciada. Agora esse daqui é o quê? Olá, Marizinha. Tá doida? Ah, tipo rebelião na escola. É tipo aquele momento que todo mundo bate na carteira. Rebelião foi ótimo. Ah, não, é esse daqui, ó. Rebelião. Ai, meu Deus do céu, que braveza. Pra que isso? E esse daqui? Olha lá, as duas conversando, fuxicando, conversando a vida. Ai, gente, olha a expressão facial delas, a sobrancelha mais baixinha, sabe? Eu amei isso. Que coisa mais fofa. Agora, amorzinhos, bora prestar atenção aqui que a gente precisa desvendar o segredo super secreto aqui nesse espaço aqui. Poxa, aqui. Poxa! Não, mas espera aí, amorzinhos. Vamos lá, vamos lá. Marizinha, você fica aqui descansando. Agora, amorzinhos, olha só o que temos por aqui. Aqui não temos mais nada, além do que? Dessa planta. Temos um quadro que eu estou clicando, não acontece nada. Temos esse chapéu aqui que eu tô achando meio suspeito. Tem uma sombra aqui na parede, gente, que eu não sei não, hein? Essa sombra tá meio suspeita. E vocês acham que tá suspeita também ou não? Só eu que tô achando. Ai, gente, que será isso, hein? Luruzes, tô achando muito suspeito isso, sério. Porque, ó, não tem outros lugares. A não ser aqui nesse do meio. Mas aqui não tem também, tá vendo? Aqui nesse cantinho não tem. Ai, amores, comenta aqui pra mim. Vocês já descobriram alguma coisa dessa sombra aqui? Eu achei que era o guardanapo, ó. Se passar o guardanapo, acontece alguma coisa, mas não. Luruzes. E agora pra descobrir o som. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. Aqui também não. Aqui também não. Também não. Aqui temos várias coisas. Temos maionese, maionese, ketchup, ketchup. Temos isso daqui que é tipo um molho, eu acho. Um molho que coloca por cima ali. Temos esse negocinho aqui também, né? Que é o salzinho, né? Acho que é queijinho ralado. Não tenho certeza. E temos um lixinho aqui que é o lixo orgânico e o lixo reciclável. Ai, que legal. Agora eu tô cismada com esse cinza ali na parede. Gente, comenta aqui pra mim. Vocês já descobriram alguma coisa? E a meta dos likes, hein, amores? Como é que tá essa metinha dos likes, hein? Ai, eu tô muito animada pra saber. Será que a gente já bateu 300 likes? Se a gente já bateu 300 likes, bora bater 400? Ô, Mari Games, você tá atrasada, Mari Games, querida. Já bateu 400, então bora bater 500, 600, 700. Meu Deus do céu, bora que o céu é o limite. Foguete não tem ré, tá tudo bom. Amores, agora vamos combinar aqui, né? Que essa porta tá muito suspeita. O que, que será que tá acontecendo aqui nessa porta? Bora que... Porta não. Nessa parede, pessoal. É parede, Mari Games, é parede. Poxa, que poxa. Gente, o que nós temos aqui, ó? Temos algumas coisas aqui. Se a gente clicar, ele acende. Porém, não aconteceu nada, né, amorzinhos? Cruzes, o que aconteceu? Vocês viram alguma coisa mudar? Ai, gente, esse aqui, hein? Ai, meu Deus do céu, tô nervosa. Eu não vi nada mudar, mas... Aí, ó, minhas meninas, como elas são muito inteligentes, nós pensamos um pouco a nossa cuca. Deixa eu colocar elas com cara de pensante, porque eu adoro fazer isso assim, ó, na brincadeira com vocês. Com cara de pensante, né, amores? Finge que vocês estão pensando, que vocês são muito inteligentes. Poxa, poxa. Vamos raciocinar e vamos pensar aqui. Se nós temos uma cenoura, nós temos uma cenoura laranja e a gente clicou na cenoura, ela ficou verde. Então isso tá errado. Se nós temos um limão, clicamos no limão, ele ficou laranja, isso tá errado porque o limão é verde, né? A gente tá tudo trocado aqui, pessoal. O tomate é vermelho, o limão é verde e a cenoura é laranja. Então a gente tem que ver que tá tudo errado. Então o que, que nós vamos fazer? Clica de novo, ó. Se você clicar de novo, ele vai ter as três cores dos três itens que estão na parede, gente. Então o que, que vocês vão ter que fazer? Coloca ali na cor correta correspondente ao item que você tá tocando. Então o limão tem que ser verde, limão verde e a cenoura é laranja. E pum, tchim! Uma super lancheira. E não é uma lancheira qualquer não, amores. É uma lancheira que você pode levar para qualquer lugar. Ela é muito grande. E a lancheira é muito difícil de pegar. Mas eu consegui pegar, olha só. Dá pra você levar pra outros lugares. Eu amei. Dá mesmo? Será que dá? Dá mesmo. Nossa, que susto. Acho que nem ia dar não. Agora sim, eu vou aumentar aqui. Nossa senhora, eu não posso bugar meu jogo não. Deixa a lancheira. Vou aumentar aqui o tamanho das minhas meninas rapidinho. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Ó, pra esse, pronto. Toca Mari. Maravilhosa. Cadê você? Perfeito. Tá? Agora pronto. Ai, gente, fica tão bonitinho assim. Olha só como elas são gigantes. Tudo pão, parece que elas estão invadindo a escola. Parece aquelas meninas do terceiro ano super mandonas agora. Gente, olha o tamanho. Gente, rapaz, cadê o menininho? Eu não sabia que era tão diferente assim, não. Olha só como fica grande. É pra escolinha de neném mesmo.
mesmo, mas olha só a lancheira. Agora a lancheira ficou até pequena, né? Fala a verdade. E olha só, essa lancheira, ela tem um truquezinho que eu achei super legal, amores. Vamos aqui pra máquina inicial de comida e tudo mais. Essa lancheira dá pra você literalmente colocar lanches. Daí você teria que colocar aquele meme assim, Mari Games. Ava, é mesmo? Mas olha só, amorzinhos, que legal. Vou tirar uma coisa de cada aqui, ó, uma só, pra não fazer bagunça, tá? E eu vou colocar dentro da lancheira e olha como ela é espaçosa. Gente, tudo Wilson cabe aqui dentro, sério. Eu só fico um pouco chateada porque não tem mais lancheiras. E eu acho que se eu quisesse... Oxi, trollaram-me! Não, dá mesmo, que susto. Achei que ia passar vergonha aqui agora. Gente, se eu quiser colocar mais coisa ainda cabe. E olha só que divertido, essa lancheira é super linda. Esse daqui é o nosso refeitório e esse daqui foram todos os presentes que nós achamos. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 presentes. Eu acho que encontrei todos. Eu amei todos os segredos super escondidos aqui, ó. Tem o do suco, tem o do personagem. Tem Nossa, gente, tá muito legal mesmo. Eu gostei bastante dos gestos também. Ó, se você descobriu o que é essa sombra na parede, me conta nos comentários, porque isso eu ainda não descobri, tá bom? E se eu esqueci de comentar algum segredo, talvez seja porque eu ainda não descobri também. Então comenta aqui pra mim nos comentários todos os segredos que vocês acham que eu não descobri ainda, pra gente poder fazer vídeos novos pra vocês, tá bom, pessoal? Deixa uma avaliação aqui nos comentários qual nota vocês dão pra esse local, tá, gente? Que eu quero muito saber. Ai, gente, minhas meninas estão tão bonitas, que maravilhosas. Vou deixar passando pra vocês um vídeo super legal na tela pra vocês assistirem até o final também. Então não esqueça de maratonar todos os nossos vídeos, se inscrevam em todos os nossos canais. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!